Ele tava dando muito. Eita. Para. Ah, eu não vou ter esse prazer. Gente, eu tô super feliz. Amanhã vai estrear aqui no meu IGTV o especial Big Receitas Infantis com Lucas Neto. Vocês não podem perder. Eu chamei duas convidadas especiais, a Betina e a Celine. Então, vem aprender com a gente a preparar e fazer um lanchinho gostoso, prático e saudável. Eu espero que vocês curtam essa série Big Receitas Infantis com Lucas Neto. Tudo foi preparado com muito carinho e os ingredientes foram comprados no Hipermercado Big. Você encontra no Hipermercado Big mais próximo da sua casa. Valeu!